Nunca fui num bailão com pote. Encontrei a garota mais brincadeira. Olha só, esse filho de som é maneiro. Meus amigos são parceiros. Não aqui, nós somos e sei, na boate eu sou do pagode. Nunca fui num bailão com pote. Encontrei a garota mais linda. Vai, Gabi! Olha só, esse estilo de som é maneiro, vai aqui. Meus amigos que são pagodeiros Estão aqui dançando, banhar. Olha que música, cara, isso sim. Não se faz música como antigamente. É o primeiro baile. Mas eu estou andando sozinho. Não conheço ninguém Quem que não vai sei dançar? Tem Uma garota linda me olhando. E pra ficar está me chamando. Que Que pena, pena, que que pena, pena mas que eu não sei dançar. Você na boatinha som do pagode. Nunca fui no bailão com forte. Encontrei a garota mais tarará, tarará. Nossa senhora, quase foi engasguei com a comida. Nutrição para amigos. Não morre. Dançando boatinha. Eu sei. Não sou do pagode. Nunca fui no bailão com forte. Encontrei a garota mais linda. Olha só, esse estilo de som é maneiro. Meus amigos são padrinhos. Não aqui. RJK com K maiúsculo, 3F com F maiúsculo. Mas eu estou tão sozinho. RJK, de lá em 3F? Não, 3F junto. Como é que adiciona as pessoas? Pronto? Já Não vou. não mandou convite nenhum, Rafa. RJK com K maiúsculo, 3F com F maiúsculo. Sim. Ah não, tá só RJK. Com K maiúsculo? É, Mano, tá, tem dois aqui. Tem um com 10. o level é mais baixo, porra. Noite inteira, fumando e bebendo, acendendo eu esqueci Na pela cidade, cidade. Me manda convite, Gabi. Como é que manda? Vai, social, na expo, na frente. Aí tem lá, tem do lado lá um lápis. Aí tab. Não sei por que brigamos, se nós nos amamos. Por isso te liguei, só pra te falar. Alô, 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 meu amor, sou eu. Manda rápido. Eu já aceitei. Alô, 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 meu amor. Diga que vai. Rick, eu mandei um pedido de amizade, Rick. Já aceitei. Alô, alô, meu amor, sou eu. Gente, tô pra ficar. Alô, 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 meu amor. Isso sim que é música. Ah, gajo, lê minha mente. Passei a noite inteira. Pra te esquecer. Cidade.
Essas coisas, só via você. Na fumaça do cigarro, Ó, essa música podia na tocar. espuma da cerveja, Eu via seus olhos Oh, chorar. não Não sei sei por que brigamos, se nós nos amamos. por isso Eu te te liguei, liguei, só pra te falar. Vai, Gabi! E Rafa? alô, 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 meu amor. Sou eu. Te pedindo pra ti. Alô, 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 meu amor. Sou eu. Ah, eu não sei se eu vou embora. Alô, essa é clássica. alô, meu amor. Alô, sou eu. Lindo pra voltar. Alô, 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 meu amor. Diga que vai me Perdoar. Esse sim que é riff, né, cara? Rick, vamos falar pro pai pra gente ir pro Rio, Rick. Por quê? Porque se conseguir ter 20 mil pagantes no jogo do CSA amanhã, eles vão fazer uma promoção pra que no jogo do Havaí o ingresso da Zona Leste fique R$10 e se tu paga a minha entrada fica 5, né? Pensa, R$5 no jogo do Maracanã do Flusão. O Botafogo não precisa fazer essa lá, promoção Gabi! porque o Fluminense tá bancando, né? Amor tem- mafioso. Eu bem envolvido. Como é que vê o mapa? Como é que vê o mapa? M, não, S, tab. Eu estou sofrendo, não mafioso. Não, vamos pro Eu próximo, cara. me envolvi. Fácil de Onde? prédio. Cross. Me fiz Boa, sair. canta, cara. Tô querendo ganhar, velho. Eu quero ser pro player nisso. Eu sofrendo esse sabor mafioso. Vocês pularam já? Ah, Devagarinho foi apaixonando. Conquistando. porra, que o verde, que é Oh, verde. é, sou eu. Tá, puta que pariu. Na moral, vou cair fora. Vou cair aqui. Vou pegar alguma coisa pra ganhar. Vai ser safado, né? A gente marcou, Rick. Eu também marquei, fui o primeiro a marcar. Não, mas a gente marcou em 2. Nem lembro como joga isso, velho. Aqui tem uma forja, Gabi. É, o nego ali no Tô indo aí, tô indo aí. Pô, tem cara com Eu sei por cavalo. causa da que é perto da safe. Tem cavalo indo Foi pra aí. Tem cavalo fácil de indo pra aí. entrar, é difícil sair. Tem nego aqui, Gabi. Tu tem aqui, É tem nego tão aqui, Gabi. vicioso. Gabi, nego aqui, Gabi, me ajuda. Tá, tô indo. Porra, para de cantar, já falei, caralho. Não é negão Goblin, porra. Gabi, eu mas vi um tem nego indo aí, personagem, tem nego. Gabi. Eu vi um personagem, os caras estão Sim. Aqui. Opa, tô vendo. Ah, é o Rafa. Devagarinho foi me apaixonando. você com jeito foi me conquistando. Não teve volta, entrei de cabeça. Meu coração está me dominando. Que Rafa, que Rafa? É, né? Eu falei que tinha, porra. Tô brincando. Nem vi nada. Aqui, nego aqui. É ali nessa casa, bicho. Tem aqui comigo. Vocês estão perto? Eu Não, não teve que pegar tipo, tua não. pistola, bicho. Pô, a gente tava por uma puta de Rick. Aqui, achei. O cara tá aqui, Gabi. Cara, tem um quase. Aqui pro 300. Aqui, ó, Tá Gabi. aqui, Tá aqui tá na frente. Sim, tô vendo. Ele tá atrás da rocha. Vamos secar ele. Tá ali, ó. Tá fugindo. Tá, Matei, matei um. Acertei? Tirei. Eu também Acertei, matei. Galinha. Joga em time. Boa, Rafa. É isso? Como é que corre? Joga em time, pô. Não tem uma grana. Ai, filha da puta. Ah, eu destruí uma arma forte pra porra, cara. Galinha. É tão vicioso. Eu estou Matei. bem desse amor. Precisa de vida, Rafa? Foi fácil de entrar, é difícil sair. Matei 2 já. Eu te amo, é tão vicioso. Eu estou vivendo Vou pegar esse uma arma amor épica, mafioso.
É verdade, né? Os baús que tu pega fica pra mim também, né? Então. Eu moro aqui. Você mora aí. Ô, eu tinha aquele cavalo mó da hora, né? Agora você tem esse cavalo Estamos bom. tão longe. Será que vai dar certo? Eu moro aqui. Aí, Você você mora mora aí. Estamos tão longe. E aí, que Pô, já matei. vamos nessa distância, Ah, tô tentando com saudade. saudade. Você está lá, Porque foi está lá, longe da minha cidade. Cara, tem uma catapulta, velho. O que serve isso aqui? Calma, calma. Tu vai se cantar na conta puta, porra. Eu sei, mano, eu não sou burro. Ah, E meus campos não pode impedir. Reclama, passei o cartão. Eu te Gastei o pedi, cartão. The fog sets in. amor. Porto Alegre, mágico, pequeno. Vocês Pra te pegam as coisas, encontrar. né? Pô, eu tenho uma arma só, tá? Eu tô com uma arma roxa. Eu tô com duas brancas. Opa. Ô, que é isso aqui, ó? Filho da puta, né? O cara pega o meu. É no meu baú, filha da mãe. É, eu também. Eu que peguei esse, babaca. Pô, era do teu mesmo. Ah, deixa eu roubar, né, babaca? É, eu pensei que era meu, né, cara? Eu tenho uma foge aqui pra gente já vir vendo a foge. Vem aqui em cima, Rafa, tem aqui em cima, Rafa. Eu já peguei. Ó, não. Tanta saudade. Eu lembro desse mapa aqui, hein? Esse Desse Gandalf lá. aqui. Onde tá minha cidade? Tá, galera, eu tô Gabi. jogando aqui Hammer Rally com meus amigos. Dá um oi pra nós aí, Henrique e Gabi. Ah, de- Opa! E aí, beleza? Explica pro pessoal quem que é você. Passei o cartão. Ó, tem uma arma Você verde pode aqui. andar três. Uma arma verde aqui, quem quiser. Quê? Arma verde. Oi, oi, onde? Qual? Sniper? Sniper é Não, minha. é rifle. Ah, Por tô onde vai? pegando ônibus pra te encontrar. Onde? Eu tô indo pra aí. Saudade. Saudade AP. Pra me sem chorar. Ah, o Weapon 70. Ah, se chama Forja? Nome de filha da puta, né? am the greatest. Roxa. Vocês estão com Ah, não, vai colete? se foder, né? Vocês estão com colete? É aquela lança roxa. Ah, deve ser bom. Ô, sniper roxo, alguém quer? Eu. Eu quero. Meu. Gabi, pode ficar com a verde. É. Tá bom, deixa eu forjar, né? Não, como é que eu dou o tab aqui? Aqui, ó. Inventory. Aqui, ó. Aqui, ó, pega aí. Só que alguém tem que... Calma aí, calma aí. Filha da puta. Ó, essa arma aqui é minha, seu babaca. Não, daí tem que virar o Rafa tá batendo. Rick, tá vendo aqui eu? Gabi. Tá fazendo o quê? Olha aqui a Gabi. Olha aqui a Gabi. Essa sniper e essa lança. Pô, tá fazendo o quê aqui? Arma? Aham, é a minha, hein? Como é que dropa? É, tá... Pô, essa arma é This boa. artifact. Tabi não. None shall be my equal. Calma, velho, espera. Tab deve ter na inventório, Rafa. E, né? Uma besta é boa? Alguém quer trocar essa minha sniper? Eu quero. Alguém pega esse bastão aqui, Tu ó. tem o quê? Ah, não, duas lanças é meio merda, né? Eu peguei minha sniper. Não, isso não, Primeiro, babaca. primeiro. Pega a verde. Não sei quem foi. Tá, tu quer esse, Gabi? Não, já tô com o sniper aqui. Sou melhor que meus pais.
Tab, inventório. Pô, precisava de uma Ó, tem aqui, eu acho. Vai, Gabi. Ó, ó. Aqui, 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 ó. 159, 159, tá vendo? Outro, tem dois outros. Ah, tá me atirando. Tem bastante dano, tem bastante dano. Vai de uma merda, velho. Estão na casa e tem um na rocha. Pô, cadê meu hit, velho? Ali, ó. Tem bastante dano. Tô quase morrendo. Acertei mil. Oi, ai, pô, virei garinha. Merda. Ah, tô saindo aí. Deixa o mega ali. Que, ai, o cara tá... Claro, tem que dar. Os caras tão rushando na gente. Deixa o mega ali. Dois, mais um. Deixa o mega ali. Gato, mata ele, gato. Peguei. Boa. Não, tá aqui, ó. Peguei. Matou todos? Tá todos galinha. Peguei Boa, um. boa. Ah, não, tem. Aí, outro. Matei! Boa, pega. Isso é meu. Ó o cara aqui. Ai, Gato. outro. A galinha volta, porra. Matei. Não, o Pera cara aí, tá vou- aqui, eu vou- Gabi. Meu Deus, gato. Ah, cara. Vai, gato. Tá miado. O cara me matou. Ah, daí o Gabi tolou ali, ficou querendo pegar aí. Eu esqueci que você não eliminou o esquadrão. Tem que eliminar a galinha. Cadê a galinha, velho? Tá, então se prepara pra matar. Rafa, costa. Costa, Rafa. Ah não, achei que tava vindo tiro. Lá, vamos pra sair que já estão indo pra lá. Tem um cara aqui do lado. Rafa, Wheeling up. Não, tô em cima. Boa, Matei. Só não vem fazer drama. Ai, que eu safe. não tô nem aí. Diz meu nome da sua agenda. Quero que entenda melhor. Acho que é safe. Se foi bom, se ruim. E daí só não vem fazer drama, que eu não tô nem aí. Fizemos muita festa, Calma, gato. nos divertimos muito. Rafa, tá sem galinha, tá? Se tu morrer, acabou. Vem aqui. Tem aqui em cima, acho que não. Tem quantas galinhas, Gabi? Tá por aqui, Rafa, tá por aqui. Morreu, acabou. Eu tenho 3 galinhas. Tem quantos vivos? Tem aqui em cima, Rafa, aqui em cima do muro, eu acho. Entre nós tudo agora é passado. Eu vi alguém tirando com uma arma aqui. Aqui é na frente, Gabi. O cara morreu. Já pega e cura. Pega ali, ó. Foi bom, se ruim. E daí só não vem fazer drama, que eu não tô nem aí. Se curar. E coisa. Armoring up. Opa, cavalo. Gabi, o teu escudo, Gabi. Cavalo, Gabi. Aqui na frente. Nossa, tu viu isso, Nick? Peguei. 690, bicho. Tá lá. Deve ter outro, né? Pode ter outro. Tô dando a volta, Gabi. Tá aqui. Peguei. Tá, ele voltou na hora. O cara passa, ele voltou bem na hora. Cuida com o time dele. Se for bom. Tem que visitar uma foto. Colete, pega colete. Se foi bom, se ruim. E daí só não vem fazer drama, que eu não tô nem aí. Onde que tem forte já? Risque meu nome da sua agenda.
Acho que agora é muito late game pra tu fazer. É ali onde eu marquei? Onde tá marcado? Não. Vem rápido, vem aqui, ó. Cara, Pega, isso é muito pega. late game pra vocês fazerem forte arma. Vocês são bons de arma. Opa, direita, direita. Opa, direita. aqui. Aqui embaixo, já achei. Ui, Peguei. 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 Mata. Peguei. Tem um rifle lendário, acho que ali, né? Uhum. Arruma essa Cristina que eu vou pra lá. Tem uma morena, diz que me quer bem. Arrume essa Cristia que eu vou casar. Vai deixar teu arco? Pra essa morena Vou ficar com a minha rifle aqui, né? Rifle escopeta. Puta merda, Rick. Espera aí, rápido. Para essa morena eu vou matar sim. Quando eu chegar no teu confessionário, Mete você que dá susca direto. os pecados vão ser só com ela. Essa Ali, dentro na frente. Ali na frente. Não, esquerda. Não precisa o prédio de trás. Tá, calma. Gabi, ali na frente, nesse prédio aí tem. Tá escutando, né, Gabi? Tô escutando. Lá em cima de ti. Eles estão filmando. Vai no ponto. Pega dois, velho. Semi-automático. Peguei. Matei. Porra, só tem isso? A gente tá... O roxo é melhor que o lendário? Não. O amarelo não precisa. É o mais forte. O cara fazendo barulho, Gabi. Não, tio Ralph. Porra, é o cara? Opa, foge, Gabi. Escutou, né? Lá dentro. Eu escutei barulho de foge. É lá atrás a forja, pô. Eu escutei. Aqui o cara saiu. Outra, tem outro que tá na casa, eu Peguei. acho. Acho que tem outro que tá na casa. Merda, o cara quase tacou a explosão em mim. Gabi. Sim, eu não tô pegando o cara daqui. Tem dois, tem mais um na casa. Quando o Gabi vai... Tô pegando da casa. Opa, tem outro. Dois na casa. Tem três, tem um na casa. Sai, segura. Tu pode parar nesse ali. Acertei outra casa 3 vezes, 4 vezes. Tá ameaçado da casa, tipo 10 vidas, juro. Cuida, tá. Joga com calma. Nós e eles, hein, Gabi? Esse só tem mais um. Cuida com o cara do martelo. Acertei o cara do martelo. Merda. Restoring some health. Mas eu sou meio galinha. Tô tirando o outro. É de Matou quem tem galinha. mais loot. Opa, costa, eu acho. Eu transformei em galinha, tá? Costa aqui, Gabi. O cara Martelo subiu. Costa. Avisa o Rafa. Rafa, joga 4 aí. Lá embaixo. Peguei um galinha. Calma aí, que eu tô curando. Tá, também tô curando. Calma aí, vem aqui. Quem que fez que eu tô autorizando, velho? Tá, tem um galinha aqui. Tá aqui rushando. Não, o galinha voltou. Tá rushando aqui. Vai direita, vamos secar, vamos secar, direita. Gabi, tô direita. Direita, Gabi. Gabi, direita. Ele transferiu o galinha. Merda, o outro. Tá aqui na pedra do mapa, tá aqui na pedra. Morri. Ai, Gabi, essa mira aí, Gabi. Pode ter ganhado esse, hein? Fixing my armor. Vacilamos, hein, Gabi. Ah, tá. Vacilamos, Gabi. Só vai tomar no cu, cara.
Porra, segundo, mas faltava um ainda. Era 4? É, era o corpo dele. Porra, ah, meu, então era esse, Gabi. Eles estavam em 4. Porra, eu não sabia. Ah, que vacilão.